O mundo está a mudar. É notável nos ecossistemas, na temperatura. Ao longo das décadas, foram-se registrando mudanças radicais no clima. Os ecossistemas, o futuro da humanidade e da estabilidade económica estão em risco. Estamos a lidar com uma ameaça a nível global. Alterações climáticas. Grande parte das alterações climáticas são provocadas pelo homem. O homem é responsável por uma série de impactos ambientais que afetam drasticamente o mundo em que vivemos. O impacto das atividades humanas, nomeadamente a queima de combustíveis fósseis, o abate da floresta tropical e a pecuária, no clima e na temperatura da Terra, é cada vez maior. Todas estas atividades humanas fazem com que sejam emitidos para a atmosfera os chamados gases com efeito de estufa. A nossa atmosfera funciona como uma camada transparente e protetora que envolve a Terra, deixando passar a luz do sol e retendo o calor, funcionando um pouco como as paredes de uma estufa. Esse efeito de estufa tem vindo a aumentar e por isso é que se torna prejudicial. Tudo isto faz com que as temperaturas na Terra aumentem e haja com mais frequência ondas de calor. O aumento das temperaturas pode ser propício à propagação de incêndios florestais. As alterações climáticas afetam todas as regiões do mundo. As calotas polares estão a derreter e o nível do mar está a subir. Em algumas regiões, os fenómenos meteorológicos extremos estão a tornar-se cada vez mais comuns e a pluviosidade está a aumentar, enquanto noutras, as vagas de calor e secas estão a agravar-se. As mudanças climáticas devem aumentar a precipitação nas regiões que já apresentam altos padrões de chuva, porque o ar mais quente deverá reter mais umidade, dando assim origem às inundações. Perante todas estas mudanças, o homem tem de se adaptar, nascendo assim o conceito de resiliência humana, que é a habilidade de um indivíduo de compreender ou lidar com as mudanças climáticas e com as consequências trazidas pelas mesmas. Existem várias adaptações para as diferentes consequências das alterações climáticas. Por exemplo, foram construídas infraestruturas de irrigação, houve aproveitamento das águas da chuva e conservação das florestas e criação de áreas protegidas como solução à seca. Já no caso das temperaturas elevadas, é realizado um planeamento do tempo das colheitas e desenvolvem-se espécies resistentes a altas temperaturas. Relativamente às inundações, foram criados sistemas de previsão e alerta e elaborados planos de evacuação de contingência. E uma solução para o aumento médio do nível das águas poderá ser a construção de casas flutuantes. O tempo está a contar. Se não tomarmos uma atitude, o colapso da civilização e a extinção da maioria da natureza está no horizonte.